praça era de areia, uma areia branca, e onde paravam todos os coches, se diz, né? Os carros, coches. Tempo não havia táxi, era coches. E então você chegava lá, pegava um coche e ia para correr o centro. Brasil, Bulgária, Rio, Bronze, Algarve, Torneira. Uma E3, duas E5. Duas pecinhas, 5 cruzeiros, só pra não voltar de aperto a casa, né? Pático, moderna, duas mais, muito agradecido. Outra vez, muita graça. Como é que é, Brasil? Você quer uma pecinha ou duas? Duas mais mesmo, pra colar carga, colar cano, colar Rio, Bronze, Algarve, Lata e Latão. Obrigado, boa sorte. Bastante mesmo. Estou andando, porque para andar de condução não dá, né? Tem que andar assim, de a pé. Onde você mora? Moro no Moinho Velho da Lapa. Foi assim, mera casualidade. Eu cheguei aqui, encostei e fiquei só. Estou procurando serviço. Você tem graça? Pro que precisava trabalhar? Pega a panela ou bacia, põe o fogo. Quando estiver quente, passe a sorda. Aqui eu uso uma vela, por quê? Porque não tem outro fogo. Essa é a razão que eu esquento por dentro. Esquentou o balde ou a panela ou a bacia, na proporção que vai aquecendo, vai passando e vai sordando. O trabalho assim é fácil. É prático, é instrutivo e educativo para o garoto, para o colisão. Na escola é muito importante para quem estuda, porque na escola o professor, a professora manda fazer mapas, monogramas, trabalhos difíceis de se fazer. Ora, tendo esse produto assim, qualquer pessoa faz. Vai secando, vai retratando, vai estampando como se fosse uma máquina fotográfica. Qualquer tipo de fotografia. Não precisa prática, senhor. Secou o produto, está estampado, olha. Um mês que dá 600, 700 conto quando estou trabalhando. Quando não estou, já vê, eu não ganho nada, né? Como é que o senhor faz? Ah, eu me viro. Tem que trabalhar, fazer propaganda, vender alguma coisa pela rua e... Já vê, tem que trabalhar, de qualquer maneira. Pegando o freguês para levar para tirar a fotografia. Quanto o senhor ganha? Às vezes assim tem dia que a gente ganha, é por o que faz. Tem dia que a gente ganhamos 40 conto, dia que ganha 50, dia que ganha 70, depende, né? Graças a Deus. Eu me salvou que eu fui lá e tal, fizeram-me assinar o 59, que é o tal de jacaré que eles dizem. O que é isso? É, jacaré é vadiagem. Não tem problema, acho que aqui no Brasil a gente tem que trabalhar como pode, defender como se pode. Sem prejudicar os outros, não é isso? Madame, observe, senhores, as pessoas que adquirem são pessoas... Será que é testar o vidro? São pessoas de responsabilidade, senhores, pessoas que valorizam o produto, né?
Mais um por aqui, muito obrigado. Outro mais por aqui para o cidadão. Outro mais aqui, obrigado. Olha, observe as pessoas, senhores. As pessoas que adquirem pessoas têm responsabilidade. Drogaria do Farto. Primeiro andar, Drogaria do Farto. Vamos entrando e comprando barato. Medicamentos barato. Sobas com preço desse. Praça da Sé 96, Drogaria do Farto. Mais pobre do que rico, né? Rico não vai chegar, baixar aqui, parar, comprar uma pamonha, uma espiga de milho, um docinho desse, né? Vai pra um restaurante, né? Vai aumentar depois do metrô, né? Ah, vai melhorar mais um pouco. Bom, na minha opinião, quem ganha dinheiro com a loteria, eu não tenho nada com isso, eu tô falando uma coisa que eu vejo. É essas pessoas que têm o dinheiro à vista, vêm aqui, exploram o ramo, procuram o mais barato, entende? Não é, porque hoje é dia de distração, e como eu trabalho como empregada, preciso terminar de vender isso tudo hoje. Que consomem os bilhetes são a periferia. E são justamente aqueles que andam e que vendem mais. A maior força é os que andam e não os inválidos. Que vinha o soldado da força pública, vinha com o cavalo, batia com baioneta. Era obrigado a jogar essas coisas todas. Povo, todo mundo, apanhava todos. Até policial mesmo apanhava paisano. Eles não sabiam, né? Vinham na base da ignorância. Político, como eu trouxe mais gente, pra mim foram três que eu conheci. Foi Ademar, Getúlio e o Kubitschek. Olha, o que eu gostava na época da Praça da Sé era aquele ajuntamento de gente. Eu falei disso, é necessidade, porque por beleza não ficavam aqui de jeito nenhum, viu? Então os negócios eram feitos na Praça da Sé. Que antes eu trabalhava ali na esquina, fazia o meu ponto ali na esquina. Mas depois que eles derrubaram o prédio de Santa Helena, começou a ventania muito e começou essa construção aí, então eu precisei passar por aqui. Fala! Eu vim aqui ver se panho qualquer donativo, o quê? Era melhor que eu já tivesse morrido.